Ora, boas pessoal, sejam então bem-vindos a mais um gameplay. Desta vez temos aqui o Tactical Intervention. Estamos aqui com o Grande. Grande, diz-me aí olá pessoal. Boas pessoal, aqui é o Luís, aqui é o Grande GT. Oh Luís, sim, não seja por isso. Oh, não. Luís, é uma coisa legal. E ó Grande, então vá, explicar o que é que nós estamos a fazer neste momento. Tu criaste uma sala, não é? Conta aí. Criei uma sala de missão, para fazer missões, simplesmente. Não se sabe se vai dar ou não. Se vamos ter que lutar os dois contra bots ou se vamos estar armados em parvos, não é? Como é que se faz ready nesta cena? Porta do coisa, do em cima do... Ah, que estúpido, está mesmo aqui, já vi. Ok, siga então para mim, podes fazer start, achou, não é? Ou não? Boa pergunta. Estou ready. Não dá, chaval. Estás a ver? Não dá. Vai, vou para... Vou para o terrorista, vá. Experimenta lá fazer a rede agora, ver se dá. Ah, ok. Bora lá. Também não dá? Também não dá. What the hell? Não tens aí start? Não, aqui não. Aqui aparece só ready, só team, ou have a room, modifico room. Ah, então caramba, vamos para outra cena, meu. Não vamos ficar aqui à espera que ninguém vai entrar, porque isto tem password, não é? Está ali a dizer 15 e 16, se eu entro, já não entras. Ah, mas não entras. Vá, então olha, eu estou nos terroristas, mas queria ir para o SWAT, meu. Eu vou para o SWAT para o PT. Tuma, já mudei. Só que às vezes mudam onde estás a perceber. Yeah. Fazer ready. Ui, está a começar. Team Mission, o que é que se tem que fazer nesta porcaria? Ah, eu já cheguei uma vez a este. Este é lindo, meu, Highway. Nunca jogaste este? Não conheço. Não, aí, sabes que tens mapas ainda. Eu não sabes que meti dois ou três mapas. Este é neste carro. É, o isto foi para proteger o VIP e o outro foi no aeroporto. Não, eu já não só num prédio de construção, mas este já experimentei tipo uma vez e depois desliguei. É tipo, andamos todos de carro, acho eu. É pá, se é o que eu estou a pensar, andamos todos de carro. É isto mesmo, olha aqui, olha aí. Need for Speed Underground. É lá. Mas é complicado controlar o carro. É, eu não estou a jogar ainda, hein? Mas espera aí, dá para andarmos todos no mesmo carro? Dá. Ai, não percebi isso, eu pensei que dá íamos... Dá para andar 5 pessoas. Ah, então vamos fazer os dois mesmo carro, chaval. É. Ah, não, isto aqui é para proteger o VIP ainda. Continua a ser para proteger o VIP. Como é que se muda de visão? Olha, ih, espetáculo. Olha lá, vamos bater gajo no mesmo carro, meu. E há um gajo que está no helicóptero. Não, esquece, eu estou no controle do helicóptero. É, mas vão três gajos no mesmo carro aqui, meu. É. Brutal, épico! Dá 3/4. Ah, mas está um gajo no helicóptero, seria absoluta. Não sei, não dá para ver. Sim, mas tipo, estou vendo a câmara do gajo. Ah, isso podes ter a coisa do helicóptero. Os carros estão aqui tipo parados na autoestrada agora. Como é que tu mudas de câmara? Nem sempre parado. Oi, o que é isto? Oi. Ixi, alta ação. Já passarem-se. Fucking noob driver. Já estou a passar. Ora, eu estou em que coisa? Pois não, parece que nós não temos a jogar. Espírito. Não espírito, esse é um gajo português. Pronto, agora já estamos. Ok, drivers, passengers. Ah, foda-se, não escolhi, caralho. Escolheste? Não. Eu também não, tu podes escolher. Ok, eu sou... sou um passageiro. Estás a começar aqui? Eu vou no... Ah é? Não estou nada. Não estou. Como é que se um gajo mete lá fora? É no... Não é? Ou no quê? Já vi! E já morri. Fone que se tinha de meter lá fora. Morri! Eu meti-me lá fora, fui logo com os porcos. Claro. Eu carrei no quê? Fui logo. Ei, é que cena, man. Caça. Eu ia num carro com mais dois gajos, estás a perceber? Eu estava na frente. Não, eu estava no banco de trás, só que depois carrei no Q. E se calhar o Q é para sair do carro e fui atropelado. Não, o F é para sair do carro. Pois, mas eu mudei de teclas, é o meu Q. Ah,
Ih, chegaste um louco a conduzir, meu bicho. Com a tramão e o caraças. Pensava em conduzir. Jesus. Este jogo, se tivesse. Ih, olha barulho, Phonics. Este jogo, se tivesse altos gráficos, era um grande jogão. Assim, é de borla, pessoal, é da Steam. Basta irem sacar e jogam ao jogo. De borla a gente não pode pedir muito, não é, Alix? Se a lixa é de borla, né? Olha. Isto aqui é Queres normal. melhor, compra um jogo, chaval. Né? Vai jogar Black Ops ou. Olha, vou meter drive. Não, vou meter driver. Não, passageiro. Sou passageiro, vá. Bom, mas pessoal, daqui ao livro, Maurício, estamos aqui com um vídeo. Ah. Ivo, prazer Se saber. é Kobe ou Ivo, como. Olha, eu vou na frente, meu. Eu vou num carro qualquer. Vou comer-me gajo com 500, não sei quantos. Agora eu vou. Ui! Vou na frente. Ora, eu não sei em que carro tu vais, mas eu vou aqui tipo na loucura, olha. Epá, ainda não esperei ninguém. Está ali um carro a brilhar. Se calhar. Uou! Explodiu um carro aqui à frente. Olha ali um caramelo. Como é que um gajo suspeita para fora do carro? Não é Ai, chaval! Ai, é com canudo! É tudo contra mim, man! Não vejo nada, não! Esse mapa aqui é Ai, lixeiro. assim do carro, e agora lixei-me! Assim do carro, Não, man! dá para. Ah, não, meti-me noutro! Pera, meti-me noutro! Meti-me no carro da Bófia! Tu podes roubar tudo o que tu quiseres aqui! Isto é tipo GT. Ai, mas estou a levar tiros, acho eu! Eu nem sei o que tenho que fazer. Temos que matar o suposto da SWAT. Estás a uou, matar uou, uou. os outros os terroristas. Ok, VIPs is down. Ok, já vi. Estou-lhe a dar, hein? Ah, pá. Mas ganhamos, tipo, já. Eu não matei ninguém e morri uma vez até agora. Mas eu não estou a ver o teu nick. Ah, tu és terrorista, man. Ah, tu és terrorista, chaval. Eu vou-te matar. Tu és terrorista! Ah, terrorista, eu vou-te matar! Olha, eu vou no carro com os dois gajos. Queres ver? Ah, oh, já sabia! Ah, mas agora vou no carro com o VIP! Agora só tenho que proteger este gajo. E está aqui um gajo com uma máscara igual ao do Ghost, do Ghost Recon, do Call of Duty. Ghost Recon, ninguém lembra. Má. Ah, estamos a conduzir bem. Que esta cena. Ok. Até agora não apareceu ninguém para a gente matar. Está-se bem. Oh, Luís, aparece aí para te matar, man. Oh, chegamos ao sítio certo. Eish! Então, o que é que se passou? Morreram? Não, acho, já estou no sítio certo. Estou a proteger o VIP. Ok. Vou já aqui. Escorte VIP to drop não sei quantos. Ok, chaval, eu vou com o gajo. Ui! Ai, vai atrapalhar o filho da tua tia. Já ando aqui, gajo. Já ando aqui, gajo, mano. Vou cobrir aqui porra das escadas. Já ando aqui, gajo. Pá, não sei, se sou terrorista. Ah, sou não, sou terrorista. Já te disse que eras terrorista, man. Não ouvi, velho. Tu não sabes, meu. Estás vestido até ali abaixo, chaval. Não dá, só consigo ver as luvas. Sabes quantas coisas o boneco vê-se? Yes, I can hear you. Eu não sei se o gajo me ouve, mas. Não, é com o pé do. Cima do tapa. Ah. Então estava a falar para o boneco, estava só a dizer que sei falar inglês, hein? Mas posso dar gozo. Hi guys. É, o gajo, hey. Ah, man. Conduz um caralho. You don't conduz, what the fuck?
né? Tipo, uma coisa tu. Ah, aqui no Talibã! Ah, vou-te a foder, Talibã! Já foi com os porcos! Pumba! Ah, reload! O carro de Talibã já foi com os porcos! Olha! Prega fundo! Carros bons, velho! Os terroristas! Ai! Jesus! Morreste? Não, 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 não! Estou a matá-los a todos! Vais matá-los todos, Pokémon! Ah, chaval! Mataram. Acho que mataram o coiso! Não, já morreu! Ok! Mataram o. Tu não és do mesmo grupo que eu! Man, eu sou SWAT, chaval! É, sou terrorista! Yeah, man, acorda para a vida! Já te disse que és terrorista, belhote! Ah, é, prontos. Não vês que estou sempre para ganhar? Assim. Sempre para ganhar. Não faço nada, não mato ninguém, mas sempre para ganhar, balhote. Não, já mataste um. Nada. Matei um, depois matei. Mataste um? Um de um, eu sou um grande player nisto, pá, um de um, sou um grande player. Bora ver se conseguimos encontrar aqui um de... Isso, yeah, só éramos tipo... Vá, faz lá o live room, mas é. Então vá, faz all modes, faz team match. E... Está aqui um 07, é o 024. Tem 7 gajos. Ora, eu sou de time terrorista. Tu és de SWAT para variar, né? Muda para terrorista. É isso que eu vou fazer. Ok. Ready, ready. Bora lá. Ora, TDM Office. Este nunca joguei. Já joguei foi num centro comercial. Também, mas isto aqui também parece. Ah, man, mas eu agora tipo não posso ter minha arma, chaval. Então. Pode sim. Espera. Yeah. Ai não, man. Só tenho tipo. Só vou de pistola, man. Para isto. Eu só tenho, não, pistola. Podes trocar, podes. Como? É com o scroll. Mas não tem. Não tem aqui. Não pode conseguir usar. Está aqui um gajo. Eu vou de pistola, toma cagar. Pô, estou aqui atrás de ti. Eu sei, eu vi. Está aqui um gajo à frente. Está aqui um gajo, está aqui um. Foda-se, o gajo não morreu, man! O gajo não morreu! Caralho, um dos dois! Mas nada, eu não morri então, estás parvo, sou esperto! Ah, também eu não morri, mano! Ah, pois! Estás a. Ai, me dói, foi o que tu boneco disse, meu! Bora, vamos os dois! Arranca, Jané, arranca! Por aí! E aí, sai! Peraí! O que é que eu notei? No T? Sim! Ah, eu não sabia! Ai, que nice! Tu curas-me! Está aqui um gajo! É nosso, é nosso. Não, mas tipo, não vês o radarzito? É. Yeah. Na mira. Quando aparece vermelho, o amarelo é quem? É um gajo nosso? É, sou eu. Ah, o amarelo é... Olha aqui o gajo aqui em cima! Está aqui em cima um gajo! Merda. Dois, estão aqui dois, Ah, fui com os porcos! Matei. Estava o outro lá atrás. Para. Yeah, mas eu não tenho armas, man. Diz-me... Morri. Headshot. Yeah, nós dois matámos um gajo, deu assist no meu. Yeah, tipo, não tinha arma. Não, batei dois. Como é que eu escolho agora? Pois, eu não tenho armas, mano. Como é que eu faço isto? Assim não dá, velhote. Sem armas, vou de pistola. Vai tu é, dar. Mas toda a gente, vai de pistola. Oh, eu vou de faca. Vai dar nada, mano. Vou de faca, vou fazer um gajo de faca. Vou-me dar a Rambo. Rambo style. Ih, alguém já se fodeu aqui. Foste tu. Olha aqui, olha aqui, Olha aqui um gajo de faca. Oi. Fostes que esporcos de faca, man. Mesmo assim. Chineita. Chineita, balhota. Não, mas aqui lá. Mas aqui gajo tem. Rasteirinho. Não, man, eu não consigo escolher armas, man. Estás a perceber? Eu vou sempre pistola. É isso, que eu também estou a achar estranho. Ah, yeah, diz-me restricted. Bora arranca. Ah, oh, vim gajo. Estou a ver aqui já no radar vermelho. Finex assim abaixadito. Ui, está lá, está ali um gajo. Está aqui um gajo. Dois. Ui. Tumba. Ai, dei-lhe uma mocada com... Epá, eu isto de pistola contra a metralha não dá, man. Não sei, não dá. Isto deve ter sido alguma coisa aqui que aconteceu.
Não sei, me diz-me restricted e não consigo coisa. Deixa-me só sair do, para o lobby. Ah, agora não, agora peraí, agora estou vivo, foda-se. Isto deve ter alguma opção. Ui, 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 ui. Aqui já é um gajo. Aqui, daqui um. Morri. Tá aqui um. Tenho dois, Foda-se, deixa estou lá. meio cego. Ah, mano, estava a dizer. Estava assim. Está aqui um gajo aqui que está com uma sniper. Ya, mano, eles estão todos artilhados. Espera, deixa-me sair outra vez ao lobby. Como é que eu vou ao lobby? Return to lobby. Ok, sair. Deixa de estar, só por. Vou outra vez entrar. Ready. Ok. Também vou fazer isso, talvez. Está para escolher aqui alguma Diz-me coisa. restricted. Ah, e diz-me na mesma, restricted. Não consigo escolher nada. Ah, não dá para jogar com estas armas, man. Então, alto. Alto que é Cardoso. Ah, esta porra aqui deve ser de baixo. Isto deve, como é um sítio fechado, Ah, vou sair deve deste dar para coisa, usar esquece. Vou sair isso. deste, vamos. Ah, peraí. Deixa-me ir outra vez ao Change Lobby. Outra vez ao E1, será? Não, vamos ao. Yeah, E1. Olha, vamos para o USA Central. É onde tem mais people. Ok. Team Deathmatch, ok. Deixa-me ver aqui um. Olha, o 04, que é o Flash Metro. Será? Não. Yeah, tem 10 de 20. Parece-me bem. Eu vou para. Estou na SWAT. Também eu. Ok, então ready. Siga para o bingo. Vamos para o bingo. Vamos matar aqui uns cabras. Vou Ora. matar aqui uns carinhas aqui. Nas carinhas e nos cozinhos também. Eu mato tudo. Aí, mais ou menos. Ficou gravado eu dar uma manafada num gajo. É que eu te digo que o faca é bué da fácil, meu. Tu dás uma corridinha para cima do gajo, o gajo está ali tudo aflito com a arma e tu, catinei. Vá, sigam esta merda, meu. A gente tem mais que fazer, velhote. Faltam 15, 14 segundos. Estás a ver isso onde? 10 segundos. Aqui ao lado. Ao lado, em cima do Ah, já tripé. vi, já vi, já vi. Yeah. Eu sou o bué da saeta. Gajo, go. Ok. Então, está-se bem. Ih, é no metro, chavala. Vamos Isto vai estar no ser. metro, belonte. Vou gostar de ver. Não podemos me matar civis. Não devemos. Poder até podemos. Olha, ok. Então eu vou com a minha metralha. Ok, eu já estou de metralha, agora sim, belonte. Olha, alguém acordou já com o dedo no gatilho. Fire extinguisher. Oi, estou a ver tiros, não sei onde. Mas estou a ver tiros. Opa, estou aqui já. Onde é que estás, Jesus? Sei lá, eu estou do outro lado, estou de gatas, pá. O que é que se passou? Esta não Matei-o. percebi. Esta Vê. não percebi, man. Ok. Vê. Ah, era para começar. Tu estás onde? Estás aqui mesmo perto de mim, acho eu. Tu estás Ah, aí, já estás atrás de tu? mim, já te vi, já te vi. O teu é amarelo. É. Yeah. Olha um gajo à frente! Ui! Alguém me atingiu! Man, estou aqui para gás, man! Um sprint aqui, um gajo qualquer, meu. A ver se apanha alguém de costas. Olha aqui o gajo! Ah! Eles estão todos no andar de baixo, caraças! Eu Os ainda dois que. estão a andar de baixo? Yeah, eu ainda que era armado em parvo. Desci para o andar de baixo, estavam lá todos. Nem disse ai nem eu, e foi logo que tive nos cornos, morri. Eu morri. Yeah, mas nem deste um assist, tu. Tiveste bem. Olha, vamos todos juntos, mas é pá, olha, onde é que tu estás? Longe de mim. Neste momento estou a nascer. Ok, então já estou no andar de baixo e eu vou descer assim de Finex. Está aqui, né? Nasci. Aqui um gajo mesmo perto de mim, digo eu. Caralho, cadê ele? Morri! Filha da puta do gajo, deu-me um tiro de cabeça. Na cabeça, caraças. Olha, se não vejo ninguém, meu. Estás em baixo ou estás em cima? Estou em baixo, mas vou subir. É melhor isto Aqui um gajo!
Fostes velhote. Olha o 2. Fostes velhote. Rambo style, Kingling Seed. Ah, foda-se. Só um tiro, mas matou-me só com um tiro. Kill. Ya, yeah, eu estava a dar tipo um Killing Spree, meu. Limpei o CB2. Opa, mais um. Onde é que tu andas? Deixa eu ver o teu boneco. Ah não, voltei à vida. Ui. Morri. Deixa eu ver com os porcos. Ainda não percebi porque é que aparecem as cenas no radar, mas pronto. Olha, eu vou explicar para cima. Estou no meio do metro. Opa! Já matei um. Vamos dar carruagem. Próxima paragem, Castré. Já te vi ali ao fundo. Caraca! Morri! Mas morreste por um bem maior. Mas matei-o. Ui, eu já não vejo ninguém, não. Estás com 2/3. Ah, não estou, não estou mal. É? Ah, vi ali um gajo, aqui um gajo. Fostes, velhote! Manda mais postais! Send more postcards! Aqui um gajo, não? Ah, gasto de deixar em cima, vou subir. Ah! Ei, o gajo matou-me com o man. Deu assist, que seu lixo. Deu assist, olha. Menos mal. Sei lá, vi. À frente. Não se pode ter tudo. Pumba. Gasto de assuntos lá em cima. Olha, voltei à vida. Tu me met... Ah, parecia que estava mesmo atrás de ti. E estou mesmo atrás de ti. Agora já não. Agora estou mesmo atrás de ti. Bora, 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 bora. Arranca, arranca assim para o meio do metro. Será que os gajos? Estou a ver-se no radar aqui, estou aqui 3, pá. Oi, está aqui assim um gajo? Não? Ah, está lá ao fundo um gajo. Já, mas para matar aquele vou-te lixar. Pode seguir. Reload. Dá cobertura. Espera aí. Está um atrás de ti. Então mata o que está atrás de mim. Mata o que está atrás de mim. Onde é que estás? Na parte da frente do comboio. Ah! Morri de onde? Nem vi. Preciso ver a tua câmera. Não, não és tu. Não és tu. Olha, alguém me coxa. Vou beber a ti, tu atrás de ti. Como é que tu fazes. Olha, tem alguém mais lá à frente. Como é que tu fazes o zoom? Ou a mira? Não faço. Ah, então é porque nós não temos aquela cena, os coisas. Nós não temos o scope. Os scopes. Ó, vou meter aqui, man. Aqui refundido dentro do metro. Enquanto não chegar à paragem que eu quero. Daqui não sai. Olha este minha toca. Ui, veio aqui um gajo. Vou cobrir esta entrada. Eu cubro as tuas costas. As minhas costas não estão a ninguém, chaval. É, por isso mesmo. Deixa de ser maricas. Vá, vamos atacar. Oh, dá-me cura, espera aí, dá-me vida primeiro. Espera. Já estás. Então, bora lá, Sinfinex. Fazer a mesma coisa. Estão lá em baixo, eles. Eu sei. Vamos com calma. Bora. Está aqui um. Viste ali um à frente? Uhum. Ainda está vivo, gajo. É. Yeah. Bora. Arranca, Choré. Arranca. É que os gajos. Ah, nem nada. Fostes! Que esporques, velhote! Já me perdi de ti. Estou atrás de ti. Bora, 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 bora. Vamos arrancar cá para cima. Estava aqui um gajo. Aqui, gajo. Gajo. Gajo aqui. Foi, assiste. Siga. Au, au, au.
Uou! Tá aqui um gajo de esperar para aqui, né? É, tem um gajo de esperar para nós. Acho que o homem estava lá à frente. Ah, foda-se! Fui eu, caraças! Olha, já eu volto. Hã? Ah? Já volto. Ok. Vou. Ui, killing spree! Vou-te mandar aqui uma mensagem. Força, força, força. No Steam. Alright. Se eu acabar de mandar, assim que morrer, vou para o vídeo. Que já chega, não é, pessoal? Já está a ser muito comprido este vídeo. Mas oh, eu vou parar aqui o vídeo. Aqui um ai, a tolha da avó é? Fiquei sem balas. Fiquei sem balas, man. Faca. Agora vou de faca, estou sem balas. Não, decidi de pistola ainda. É, yeah, mas vou de faca. Oh, vou levar o cão à rua. Força, força. Vá. Até já. Até já. Ah, morri! Sei lá, vi, pessoal. Bem, foi o gameplay possível. Espero que tenham curtido. Luís, o grande GT, já vazou. Mas olha, fica aqui o abraço dele. E deixem os vossos comentários, likes. Deem like e favorito no vídeo. Partilhem este vídeo nas vossas redes sociais. Não se esqueçam também de fazer subscribe ao canal. E para a semana temos aqui mais gameplays para vocês poderem curtir à grande e à francesa aqui no canal. CC Kobe, over and out, fui!